Hoje vamos mostrar aqui como é que faz uma geleia de amora do mato. Aqui no Rio Grande do Sul tem muita. Então, primeiro colhe elas, lava. Vamos usar o açúcar, um prato para colocar elas. Vamos fazer aqui então 1 litro, que equivale a 4 copos. Usaremos 1 quilo de açúcar. Aí colocamos na panela 1 quilo de açúcar e vai mexendo de 5 a 6 minutos. Esta parte vai estar pronta. Voltamos aqui, ó. Mexe sem parar até ficar assim, ó. Vai mexendo até desmanchar o açúcar, até ficar na cor de vinho. Geleia de amora do mato. Agora vamos levar no liquidificador. Já batemos no liquidificador, agora mexe um pouquinho com a colher. Até ela virar um líquido. Coloca de volta na panela para cozinhar. De 10 a 11 minutos ela está pronta. Tampe a panela e deixa cozinhar de 10 a 11 minutos em fogo baixo. Aqui está quase pronto. Tiramos a tampa agora e vamos mexer mais um pouco. Caso tenha que trocar de panela, você troca. Coloque numa maior. Colocamos numa panela maior, né, para ficar melhor, né, para trabalhar. E está quase pronto. Você pode mexer. Geleia de amora do mato. Estas amoras a gente colhe aqui do sítio mesmo. Temos plantação de amora do mato. Já está pronta, agora vamos deixar esfriar. Após esfriar, tira da panela, coloca de novo na jarra e vamos coar para que saia a semente. Vamos usar só a calda. A semente é opcional. Se você quer deixar a semente, vamos provar. Simplesmente uma delícia. Muito bom. Aí ela já criou uma massa. Aí coloca no vidro e está pronta a geleia.
Fica bom. Você pode passar no pão. Você pode colocar um creme de leite. Já está no vidro. Deixe esfriar bem, põe na geladeira. Você que não é ainda inscrito no canal Biodiversidade, faça sua inscrição. Deixe seu comentário, você pode perguntar alguma coisa. Está pronto. Deu meio quilo entre todos os ingredientes. Esta é a textura final. É só saborear e aproveitar.